Mais um vídeo aqui no nosso canal Maria Carola Babies. Hoje nós vamos fazer, vamos encerrar, enfim, o projeto Giza, tá? Que é aquele projeto que nós fizemos para Páscoa. Nós fizemos bodyzinhos para bebê. Fiz uma versão masculina, onde eu deixei o body simples e fiz um chapéuzinho com orelhinha para acompanhar. E fiz uma jardineira para menina com o rostinho do coelho e as orelhas no próprio body. E depois também fiz um chapéuzinho para que possa acompanhar, tá? No final desse vídeo eu vou colocar o link de todos os modelos que eu já fiz dessa modelagem, tá? Para vocês verem e poderem fazer aí para Páscoa ou para qualquer outro dia, tá bom? É o mesmo molde, ó. É a calcinha, a parte do bumbum, né? Aqui o body na frente, o molde é só isso, tá? E tem essa parte aqui também para quem vai fazer a calcinha, tá? O molde é este, ó. Dá pra fazer assim na bunda rica, que nem eu fiz. Dá pra fazer assim pra menina, ó, sem a bunda rica. Até pra menina também dá pra fazer sem a bunda rica. E dá pra fazer essa calcinha com essa alça. É um tapa-fraldas, né? Com alcinha, tá bom? Hoje nós vamos fazer esse tapa-fralda com alcinha pra encerrar o projeto Giza, tá? Não vou colocar junto com ele, eu não vou colocar orelhinha não, tá? Vou fazer um conjuntinho normal. Vou apresentar pra vocês um topzinho. Dei o nome dele de Top Luara, que é o top que uma amiga minha lá da Baixada Santista, ela me passou as medidas, me explicou como é que faz. Vocês estão doidinhos atrás dele aí em alguns lugares. Se quem não aprendeu ainda, vai aprender aqui com a gente. Eu vou fazer ele reto, com um lacinho na frente, e vou fazer ele também uma ponta maior pra amarrar, tá bom? Vai ser isso, vai ser na próxima aula. Hoje nós vamos fazer, então, essa calcinha com alças, tá? E aí, vamos encerrar, então, o projeto Giza, onde tem três formas de fazer. Tem quatro formas, na verdade, né? Dá pra fazer o body com a bunda rica, sem a bunda rica, pra meninos e meninas. E dá pra fazer essa calcinha com alça, esse tapa-fraldas com alças, pra meninos e meninas também, tá? Hoje eu vou fazer pra menina. Nós vamos fazer, eu cortei aqui, olha, uma vez na dobra do tecido, a parte das costas, do bumbum nas costas, duas vezes na dobra do tecido, a parte da frente que nós vamos embutir, tá? Essa parte aqui, ó, eu só posicionei as costas sobre um tecido, o tecido, né, que é o limite do tecido dobrado, ó, a dobra tá aqui, eu posicionei dobra com dobra e cortei, tá? Aqui, ó, nesse meu aqui, que é um revelzinho que eu vou fazer pra canaleta de elástico. Isso não tá no molde, tá? Eu cortei ele, ó, de 5 centímetros, tá? Aqui, ó, 5 centímetros. Acompanhando o desenho da cintura da calcinha nas costas. Eu vou colocar elástico só nas costas, tá? E aqui, ó, cortei duas vezes também as alças que vão ser de amarração. Essas alças, as medidas vão estar na descrição do vídeo, tá? Assim como também o molde. Como é pra menina, eu vou fazer uma bunda rica com tule, tá? Aqui eu tenho 1 metro de tule. Eu peguei esse 1 metro de tule, ó, aqui. 1 metro de tule, eu dobrei, desculpa, são 2 metros. Eu dobrei, né? Dobrei de novo, ó. Dobrei mais uma vez, tá bom? E aqui, então, eu consigo trabalhar melhor com tule assim, dobrado, tá? Aí eu só vim aqui pra ver mais ou menos o comprimento, dobrei de novo, só que ao contrário, né? Pra saber o tamanho que eu queria babado. Eu queria babado de 15 centímetros, então eu cortei 15 centímetros dobrado, que dá 30, tá? Então aqui tem 2 metros por 30. Se você dobrar várias vezes o tule, é mais fácil de você cortar e de você
chegar no que tem. Porque ele é transparente, né, gente? Ele é mole. Então, como você vai cortando, se você não deixar ele certinho, dobrado é mais fácil. Se você deixar ele aberto, é mais difícil de você conseguir tirar uma linha reta, tá? Eu dobrei várias vezes, 2 metros de tule por 30. Vai ser um baladinho só nessa bunda rica aqui. Tá bom? Ó, antes de tudo, então, não esquece que eu vou te pedir, né? Já vou pedir pra vocês. Deixa lá, curtidinha, tá? Se inscreva no canal. Gente, se inscreve no canal, tá? Tem muita gente que é lá do grupo, vem aqui, assiste o vídeo e não se inscreve. Vai lá no YouTube, se inscreve no canal pra receber a notificação dos próximos vídeos, tá bom? A gente conta com vocês pra esse canal crescer bastante e poder alcançar o maior número de pessoas possíveis pra poder ter acesso a esses moldes gratuitos e ajudar mais pessoas também, tá? Então vamos lá. Aqui embaixo no bloco de informações estão todos os nossos endereços, inclusive o endereço da nossa loja. Nós estamos vendendo tecidos. Nesse momento, a loja está de férias por conta do coronavírus. Não tem tecido, ninguém está trabalhando, não tem imprensa. Não tem como a gente estar fornecendo tecido para vocês nesse momento. Então ela está de férias. Todo mundo então se cuidando. Logo esse período ruim vai passar e nós podemos voltar a ter a nossa vida normal, tá? Então, assim que voltar tudo normal, a nossa loja estará lá à disposição de vocês, para vocês comprarem novos tecidinhos, para poder fazer coisas lindas e maravilhosas. E não esquecer de colocar a foto no nosso grupo, para a gente poder ver as coisas lindas que vocês estão fazendo, né? Então, todos os nossos endereços estão aqui na descrição do vídeo, incluindo o molde gratuito, as medidas das alças, tá bom? Sem mais delongas, então vamos aqui para a nossa calcinha. Vamos fazer esse tapa-fraldas. E encerrar o projeto Giza, que também é uma outra amiga que nós temos aí, muito querida, tá bom? Bom, então é o seguinte, eu vou pegar a parte, vou começar pela parte das costas. Primeira coisa que eu vou fazer, gente, que da outra vez que eu fiz o body, eu me esqueci disso. E pra fazer a alcinha, é só você dobrar direito com direito, arremata aqui no começo, para a agulha, vira o trabalho e costura por toda a extensão da alça, tá? Arrematando também no final. Essa parte aqui vai ficar aberta para você desvirar. Você desvira e faz o pesponto em toda a volta, deixando as duas alças prontinhas para quando for fazer a caneleta do elástico. Essa modelagem é ótima, pessoal. Ela vai desde recém-nascido até 3 anos. Então, se você tem criança pequenininha ou sonhando até para nascer, faz. Tem muitos lugares no Brasil que ainda é muito quente. Tem lugares que já tá entrando no inverno, né? Mas tem lugares que é quente. E aí, faz pro seu nenenzinho, que além dele ficar bonitinho, ele ainda vai estar fresquinho, né? E não vai ficar sentindo calor, tá? Vamos preparar, então, as duas alças e a gente já termina aqui de fechar a nossa calcinha. Ó, costurei as minhas alcinhas e pespontei, tá? Esse lado aberto, então, a gente vai posicionar na calcinha. Gente, no body, eu esqueci de fazer embutido a minha alcinha dentro da canaleta. Então, vou mostrar como é que eu deveria ter feito, tá? Você dobra no meio a calcinha na parte do bumbum, marca, tá? Vinquei aqui. Achei o meio. Vou pegar as minhas alças. Isso é só se for o caso do body, tá? A calcinha nós vamos fazer um pouquinho diferente. E aqui é o meio do body. Essa parte é aquela parte que ficou aberta, onde nós desviramos a nossa alça. Um dedinho daqui do meio, posiciono aqui uma alça, um dedinho do meio pra cá, posiciono aqui a outra alça e venho com o meu revezinho que vai ser a canaleta, ó, direito sobre o direito. Aqui eu passo a costura arrematando no começo, passo arrematando em cima da nossa alça e no final. E aí quando você vira, a alça fica aqui no embutido, tá, ó, alça aqui embutida, certo? Só que essa calcinha nós vamos fazer um pouquinho diferente, ó, vou pegar o bumbum, né? Aqui atrás, ó, viradinha pra cá, achei o meio, tá aqui a minha medida do meio, vou colocar, do mesmo jeito eu vou colocar minhas alças, a parte aberta aqui pro meio, um dedinho do meio, coloco uma alça, só que eu vou colocar aqui o meu alfinete, pra marcar e não sair do lugar. Um dedinho do meio pra cá, a outra alça. Vai ficar assim, certo? Meio. E agora eu vou pegar a minha canaleta do elástico e vou colocar o direito da canaleta voltado para o avesso da calcinha. Assim. Tá? Aqui, então, eu vou passar uma costurinha arrematando aqui no começo.
Venho costurando, arremato em cima das duas alças para prender bem. Vou até o final e arremato também. Passei a costura e arrematei no começo, no final e em cima das alças. Já tirei aqui o meu alfinete e aqui já posso virar ele pra frente, tá? As alças sempre pra cá, tá? Ó, põe as alças sempre pra cá, que é pra não, na hora de passar a costura, não prender aí a sua alça, tá? Então, aqui que eu vou fazer aqui agora, ó. Eu vou tombar essa costurinha pra cá. Vou abrir bem essa costurinha, tá? Se preferir, passe no ferro. Vou abrir bem e vou fazer um pesponto bem aqui na beiradinha, limitando a minha canaleta. Fechar de fora a fora, que ela vai facilitar e me ajudar no trabalho que eu tenho que fazer agora na máquina. Ó, fica assim, tá? Dá uma olhada. Tá bem abertinha, vai ficar assim. Eu limitei então minha canaleta na parte de cima, certo? Ótimo. Agora eu vou pegar o meu tule. O meu tule, então, tá de 2 metros de comprimento por 30. Então, aqui, gente, ó, o meu tule, ele tá com 2 metros de comprimento. Vou abrir ele inteirinho, 2 metros, ó, e vou dobrar 2 por 30, né? Ó, tô dobrando ele aqui nos 30, tá? Se você preferir, pode fazer isso na mão, tá? Passar uma agulha com linha aqui e franze ele na mão. Eu vou colocar uns alfinetes, que é pra segurar ele no lugar certo, ó, na extensão dos 2 metros, ó. Vou passar no meu pezinho de franzir. Se você não tem um pezinho de franzir ainda, gente, o pezinho de franzir é muito baratinho, viu? Compra, que vale muito a pena. Ajuda muito a gente a fazer o trabalho mais rápido. Ó, então aqui, e fica perfeito, né? Aqui, então, tô juntando tudo aqui, 2 metros de tule. Ele tá de 30 centímetros, eu tô dobrando. Os 30 centímetros, ele tá ficando de 15, porque eu tô dobrando, né? Ó, eu vou franzir no meu pezinho de franzir. Se você não tem pezinho de franzir, franze no ponto maior, não, passa uma costura com o ponto maior da sua máquina e aí puxa a linha que ele vai franzir do mesmo jeito, tá? Se acaso você preferir, faz na mão, que nem faz fuxico, faz a linha lavada na mão, puxa, ele tem que dar, com o franzido ele tem que caber nessa canaleta aqui, ó, essa é a medida, tá? Franzi aqui meus 2 metros de tule. Nem parece tule, parece que é algodão doce. Então, vou deixar aqui de lado, ó. Vou virar agora aqui a minha calcinha na posição que ela tem que ficar pra vocês enxergarem direitinho, pra fazer direitinho, tá? Vai virar assim, ó, o bumbum tá pra, tá vendo? Uma vez tá pra cá. E eu abri a canaleta, ó, a canaleta tá pra cima, tá? Vou pregar o meu tule agora na canaleta. Assim, ó. Posiciona aqui no começo, prende com o alfinetinho aqui no começo, tá? O meu, tá vendo que ele não tá dando o comprimento exato, não tem problema, ó. Prende aqui também no finalzinho. Aqui. Tá? Acho o meio. Achei o meio aqui, ó. Vou posicionar sobre o meio, já tava aqui marcado, ó, no meio daquelas duas alças, né? Aqui. Agora, gente, essa, tudo que sobrou aqui, ó, desse espaço e desse espaço, eu vou ajeitar aqui e vou prender aqui na canaleta, tá? Espalhando assim o franzinho pra ficar bonitinho. Dos dois lados. A única coisa que você tem que ter aqui, pra você tem que saber como que vai fazer, ó. Nós passamos uma linha aqui, ó, franzindo, né? Você tem que costurar pra dentro, pra baixo, ó, pra lá. Deixa eu mostrar, virar isso aqui pra vocês, porque de repente o babado tá tampando, né? A linha do franzido tá aqui. Eu tenho que costurar um pouquinho pra cá, pra baixo da linha, ó. Pra que ela não apareça do direito depois, quando eu for virar. Faz essa costurinha aqui, espalhando bem o babadinho, costurando um pouquinho mais pra baixo dessa linha que nós passamos o franzido aí. Ó, passei a minha costurinha, mais ou menos, um centímetro daqui da borda, mais ou menos, tá? E passei pra baixo da linha de franzir, ó. A linha de franzir ficou aqui em cima, né? E eu passei ela pra baixo. Tá certo? Agora nós vamos virar pro lado direito.
vira tudo. Até a sua sainha. Tudo. Vou deixar assim, virada pra cá, que fica mais fácil de vocês enxergarem, porque eu tô de ponta cabeça, né? Ó, virei pro lado do direito, a calcinha tá pro lado do direito, certo? Nós vamos então agora dobrar essa canaleta, a pontinha que nós costuramos pra dentro, assim, pessoal, ó, assim, tá? E vamos dar acabamento aqui na calcinha, olha, dessa forma, tá? Passa toda a costurinha pra dentro, ó, tudo pra dentro pra ficar bem bonitinho, tá? E aqui você dá uma esticadinha lá do limite daquela de lá, até aqui onde você fez a costura do seu tule, e vem passando o pesponto, firmando bem arrumadinho, bem na beiradinha, vem costurando, colocando toda essa costurinha pra dentro, pro acabamento ficar todo embutido, tá? Arremata no começo, arremata no final, passa o pesponto bem na beiradinha. Olha, pessoal, que gracinha que ficou, olha. Dá uma olhada. Olha que acabamento perfeito fica. O tule é bem sutil, né? Ele não é grosso, né? Ele é transparente. Então, ele fica bonitinho, tá vendo? Um detalhe bem bonitinho. Depois que a gente franzir aqui ainda, ó, ele vai ficar mais franzidinho e mais realçado ainda, tá? A única coisa agora é que esses cantinhos, ó. Tá vendo aqui? Na lateral, né? A lateral a gente vai ter que fazer assim, ó. Tá vendo que o tule passou do limite da perna. Ele passou muito, ó. Passou, tá lá embaixo. Então, o que nós vamos fazer aqui, ó? Pega a lateral, você vai dobrar, juntar os dois tules certinho, né? Aqui, ó. Os dois tules tem que estar bem certinho aqui no limite da sua calcinha. Dobra, dobra, e dobra, e dobra, tá? Ó, vai ficar assim. Vou passar uma costura aqui prendendo. Ele tem que estar uns dois dedinhos aqui da parte de baixo, que aqui embaixo também vem elástico da perna, tá? Então, ele vai ficar mais ou menos assim. Eu tô trazendo mais pra perto pra ver se vocês conseguem ver melhor. Vou mostrar pra vocês aqui na mesa, ó. Tá vendo? Aqui é a lateral. Olha o tanto que o tule passou. Ele passou três dedos. Não pode, tá? Vou fazer assim, ó. Vou pegar esse limite. Vou dobrar uma vez pra lá, uma vez pra cá, tá? Não importa se você vai fazer uma vez só, duas vezes, três vezes. Não importa. O importante é que ele fique. Ou se você só vai chegar aqui, ó, e juntar aqui, ó, franzidinho também, tá? Ele não pode passar da canaleta pra cima. E tem que deixar aqui dois dedinhos aqui pra baixo, tá? A medida desse lado fica igual do lado de lá. Os dois lados iguais. Então, aqui eu vou fazer assim. Eu tô fazendo assim, né? Você faz do jeito que você achar melhor. Franzidinho, não importa, ó. Dobrei uma vez, duas vezes, ó. Dois dedinhos aqui. Vou prender aqui com o meu alfinete. E vou lá na máquina passar uma costurinha. Só pra firmar ela aqui. Firmar pra ela não sair do lugar o meu tule, tá? A mesma coisa eu vou fazer aqui desse lado, ó. Vem retinho aqui pra baixo. Dobra, dobra, dobra. Dois dedinhos daqui de baixo. E eu vou prender ele aqui. Tá? Passa a costura dos dois lados para as costas já ficar praticamente pronta. E eu vou aproveitar também aqui, já vou passar meu elástico, tá? Porque na hora que eu passar o elástico, já prendo ele aqui também desse lado. E fecho essa lateral. Aí eu puxo o elástico, quando ele sai desse lado, prendo aqui o elástico e já fecho essa lateral, tá? A medida do elástico vai estar pra vocês também na descrição do vídeo. Olha que gracinha, então já ficou aqui o elástico, ó, já ajeitei ele aqui, tá? Uma graça já. Com o nosso tule no bumbumzinho, né? Vou aproveitar agora e vou fechar a frente. A frente, pessoal, é o seguinte... Agora, pessoal, vou fazer a parte da frente, tá bom? Pega a parte da frente voltada para cima, pega outro lado, o forrinho, né, no caso, direito com direito, ó, direito com direito, passa uma costura arrematando no começo e no final a parte de cima aqui da cintura. Feita a costurinha, nós vamos agora embutir as costas. Vamos fazer assim, ó. Abre aqui. Né, a parte do direito. Como eu tô usando o direito dos dois lados, tô usando o tecido principal, tanto no forro como no principal, eu não tenho importância para que lado eu vou colocar a minha calcinha. Mas se você tivesse usando direito e forro, tecidos diferentes, você ia voltar o direito da calcinha onde tem o tule para o direito da calcinha na frente, tá? Como eu não tô fazendo isso, então pra mim não tem problema. Qualquer lugar que eu colocar, qualquer lado que eu colocar, vai estar no direito. Então, ó, o que eu vou fazer aqui? Posiciona essa lateral no limite da costura aqui, bem no limite.
e vou cobrir ela totalmente, tá bom? Ó, se preferir, coloque alfinetes. Mas eu não vejo a necessidade, então eu vou prender aqui, ó. Juntei essa parte aqui da calcinha das costas, eu pus bem aqui em cima, bem encostadinha aqui nessa costura que eu fiz aqui, juntando as duas calcinhas da frente na cintura, ó. Eu cubro, faço um embutidinho aqui, ó. Arrumo aqui o seu tule pra cá, ó, tá? E vamos passar uma costurinha? A costurinha tem que ser pra dentro dessa que nós prendemos o tule, tá? Passa uma costurinha, arrematando no começo e no final, fechando esse lado. Depois você vem pra esse lado, puxa pra cá, ó. Põe no limite da costura, aqui, ó, no limite dessa costura que nós fizemos nas duas frentes. E cobra fazendo um embutido, vai fazer um sanduichinho aqui, ó. As duas frentes, vai fazer um embutidinho na parte das costas. Passa a costura aqui na lateral, arrematando no começo e no final. Fechei as laterais e já coloquei também a minha etiquetinha de apresentação, onde eu vou pendurar meu tag, tá? Vou virar pro lado direito pra mostrar pra vocês como é que fica. Agora você vai, então, continuar dessa onde você limitou a canaleta aqui atrás, ó, o pesponto, você vai continuar daqui, vem daqui, por cima dessa linha mesmo, continua aqui por cima dela, e vai abrindo aqui a costura das duas partes da frente aqui, ó, nessa costura que nós fizemos das duas, das duas da frente, vou passar uma costura bem na beiradinha e vai encontrar aqui nessa outra que você limitou a canaleta das costas, tá? Passa assim a costura inteirinha na parte da calcinha aqui em cima. Vai ficar assim, a parte de cima. Esse tapa-frodas eu vou fechar como eu fecho as minhas calcinhas, tá? Aqui no canal já tem alguns vídeos de como eu faço pra fechar as perninhas de calcinhas. Esse daqui eu vou fazer assim, ó. Eu peguei as duas partes da calcinha da frente e abri, olha lá, ó. Tá vendo? As duas tá aqui, certo? Peguei as costas, posicionei aqui sobre a frente e vou cobrir com a outra frente e vou fechar o fundo da calcinha. Assim. Aqui eu vou passar uma costurinha arrematando no começo e no final, fechando o fundo. E vou colocar o elástico, como eu coloco todas as calcinhas, como eu faço as calcinhas nas perninhas. Fechei aqui a costurinha aqui embaixo, ó. Agora vamos virar pro lado do direito. Vou puxar aqui pela calcinha aqui do bunda rica, né? Que é mais fácil. Então, a calcinha ficou assim, gente, ó. Tá fechadinha, tá tudo embutido, tá? Olha lá. Todo embutido, olha o aviso. Tudo embutido, tá? Não tem nada pra fora, ó. Tá? Agora, como é que eu faço pra pregar as minhas perninhas? Tá? Eu gosto de passar aqui na minha overlock em toda a volta. Eu dobro uma vez só e já vou pregando com o elástico lá dentro, tá? Se você não tem a overlock para passar aqui o acabamento, então você faz uma dobrinha pequenininha de 0,5 cm e passa na sua máquina reta em toda a voltinha da calcinha nas duas pernas. Ó, pessoal, fica assim. Eu fiz de uma forma que não precisa de usar overlock, tá? Pra quem não tem overlock, também poder fazer com segurança, tá? Então, eu dobrei. Ó, 0,5 cm eu dobrei e passei uma costurinha em toda a volta nas duas perninhas, tá? Cortei os meus dois elásticos, que eu preciso de medida aqui pra perna. Eu vou na máquina e vou fechar ela aqui, ó. Coloco um sobre o outro e passo uma costura aqui, ó, arrematando, pra ficar presinha no lugar, tá? Vou fazer isso nas duas. Ó, elásticos costurados, tá? E agora eu vou fechar a perna com o elástico dentro, tá? Do jeito que eu sempre fiz em minhas calcinhas. Eu acho essa forma muito mais fácil de fazer e é só pegar o jeito, tá? Então, se você não tá conseguindo, você não gosta de fazer dessa forma que eu faço, você pode fazer, é colocar um viés e formar uma canaleta, como a gente fez a canaleta aqui das costas, ó. Forma uma canaleta fininha aqui pra passar seu elástico. Ou então, não fecha aqui embutido, ó. Não precisa embutir aqui. Prega todo o elástico nele aberto. Você pode colocar até abotoamento aqui embaixo, pra dar acabamento na sua calcinha. Ou então, só simplesmente fecha, né? Fecha os dois depois que tiver com o elástico, passa o acabamento, toma pra um dos lados e pesponta, tá bom? Pode ser assim também, tá? Vou mostrar mais uma vez lá na máquina pra vocês como é que eu faço pra pregar dessa forma. E eu aconselho vocês a irem treinando, porque essa forma é muito fácil. Você termina de colocar o elástico, a calcinha tá pronta.
Você não tem que depois passar elástico, dar pés ponta, nada disso, entendeu? Faz assim que a calcinha já tá pronta. É só treino, tá? Vamos lá pra máquina então que eu vou mostrar como é que eu faço. Então aqui vocês viram, eu fechei o meu elástico no sentido do comprimento, né? Tá na medida da perninha já. Esse meu elástico é aquele elástico que eu uso de 0,5 centímetro, tá? É o melhor pra fazer calcinhas, porque ele é bem, ó, é bem flexível e não machuca a criança, tá? Ó, vou pegar aqui a minha, o meu shortinho, né, minha calcinha, minha tapa-fraldas, na verdade. Estou colocando a bunda rica toda pra cima, tá? Vou começar da parte de baixo das pernas. Sempre é bom começar no meio das pernas, né? Ó, vou colocar o meu elástico aqui, ó, no meio das pernas. E vou cobrir ele, ó. Vou deixar uma canaleta pequenininha, gente, ó. Tá vendo? Uma canaleta de 1 centímetro. E vou passar a costurinha por cima daquela que eu já tinha passado, sem pegar meu elástico. É claro que essa parte aqui é uma parte curva, é uma parte, tem muita curva, porque é toda, né, a volta da perninha. O importante é só você fazer simplesmente uma dobra de 1 centímetro mesmo. E tomar cuidado pra que na parte de baixo não fique nenhuma bolsinha. Então você vem sempre ajeitando, puxando aqui pra baixo, ó, puxando a parte de baixo, pra não fazer bolsinha e não ficar com franzido feio. Cobre o seu elástico e passa. Não tem problema de fazer devagarzinho, não. Tá vendo? É igualzinho as outras calcinhas, tá? Se vocês acharem melhor olhar os outros vídeos que a gente já fez aí no canal, podem ficar à vontade, ó, tá? Então, ó, vem aqui. Aonde precisar ir puxando o elástico, eu já vou puxando, tá? Só não pode passar costura em cima do elástico, ó. Cubro ele, ó. Cobri. E passando a costura. Canaleta pequenininha, tá? Ó, cuidado aqui pra não pegar a bunda rica, né? O nosso tule. Cobre aqui. Canaleta pequenininha. Agora eu tô virando pra baixo, tá? Se acontecer de ficar alguma preguinha por conta de que é um lugar que é muito curvo, tem muita curva, não tem problema não, gente, tá? Porque depois que o elástico franzir, vai sumir todos esses franzidinhos que talvez, por eventual, aconteça aí na sua roupinha, tá? Ó, esticando tudo. Isso aqui é só questão de jeito mesmo. Tô terminando aqui, deixa eu só puxar a minha linha. E vou passar por cima de onde eu comecei, ó. Arrematando aqui. Ó. Vai ficar assim, tá? Vou fazer a mesma coisa do outro lado agora, pra vocês verem, ó. Vem aqui, meio das pernas de novo, tá? Pega aqui meu elástico, tá ali pra dentro, ó, tá? Posiciono ele aqui e dobro a canaleta por cima do meu elástico. Aqui. E venho passando a costurinha. Não tem segredo, pessoal. E olha, quanto é mais fácil. Quando você termina de colocar, acabou o trabalho. Você não tem que ficar depois colocando num grampo ou naquele passador do elástico. Já tá pronta a sua peça, tá? Arrematei e tirei. Pronto. Só isso, a peça já tá terminada. Tira todos os elásticos, todos os fios de linha que tiver, né? Aqui. E vamos lá que eu vou mostrar pra vocês a peça já terminada, tá? Olha que gracinha então ficou o nosso tapa-fraldas. Esse tapa-fraldas que eu fiz é pra tamanho de 2 anos, tá? Lá no começo, se eu não me engano, eu falei pra vocês que a modelagem ia até 3 anos, mas não vai, tá? É só 2 anos mesmo. Esse é o tamanho maior. A alcinha, pessoal, ela passa daqui mais ou menos 8 centímetros, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar botãozinho de pressão aqui na frente, né? E aqui eu vou colocar uma regulagem. Eu vou colocar outro lado do botão de pressão. Eu vou colocar uns 3 assim, ó, pra mãe poder regular e colocar na criança desde menorzinho até ficando maiorzinho, tá? Porque isso aqui vai servir por muito tempo ainda.
Vou colocar os botões e depois mostro pra vocês já a peça terminada pra gente encerrar o nosso vídeo. Assim então ficou o nosso tapa-fraldas com alcinhas, ó. Aqui eu coloquei regulagem, ó, tá? E aí pode usar na medida, mais pra cima, mais pra baixo. Tá certo? Aqui. Tá? As medidas da alça e do elástico das perninhas vão estar pra vocês aí na descrição do vídeo. Olha que gracinha ficou. Vou virar as costas pra vocês verem o bumbum, ó. Olha que gracinha aqui no tule, né? Uma graça. E nós vamos fazer, para acompanhar esse tapa-fraldas, nós vamos fazer um topzinho muito lindo na próxima aula, que é o top Luara, tá? Porque eu coloquei o nome de top Luara, é um top que já tem aí, já várias pessoas já fizeram, né? Mas tem muitas pessoas que têm dúvida de como fazer. Eu vou fazer esse topzinho para vocês terem as medidas de um tamanho até um pouquinho maior, inclusive, para poder acompanhar com esse tapa-fraldas aqui, tá bom? Coloquei o nome da Luara porque a Luara que me passou todas as medidas e me permitiu fazer esse lindo topzinho pra vocês. Um vídeo, um presentinho pra vocês, de um moldezinho de um top pra acompanhar aqui esse tapa-fraldas, tá bom? Espero que vocês tenham gostado dessa aula. Eu adorei fazer, ela é super fácil, gente, e vai ser muito vendável, tá? Pra quem já tá no inverno, guarda pro verão do ano que vem, com certeza vai vender bastante. E quem ainda tá no calor aí, pessoal aí do norte, nordeste, aproveitem para vender que vai ser ótimo, bem vendável. E com esse topzinho, então, vai fazer um muito sucesso, tá bom? Antes eu vou lembrar para vocês, pessoal, não esqueçam. Fiquem em casa, ajudem a gente a controlar esse corona, tá? Façam máscaras para doar, para vender, ajudem da forma que vocês puderem ajudar. Mas fiquem em casa. Fiquem em casa, lavem sempre as mãos, cuidem das crianças e dos idosos, dos mais velhos, e vamos superar essa fase terrível que o mundo todo está vivendo, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau!